E vamos ao vivo, direto para a zona norte da nossa capital, operação policial neste momento. É com você, Marcos Couto. Mariana, como você bem disse, operação na zona norte da capital sergipana. Uma ação conjunta com várias especializadas. E quem está à frente é o comandante-geral da Polícia Militar de Sergipe, Coronel Ribeiro. Observe que aqui existe uma viatura do Batalhão de Choque. Logo atrás, ali são policiais da Rádio Patrulha, que é uma especializada. Aqui ao nosso lado, mais uma viatura do Batalhão de Choque. Uma das equipes de elite da Polícia Militar do Estado de Sergipe. Policiais altamente preparados e posicionados para qualquer ação. Assim como os policiais militares do Getan, que é o grupamento especial motorizado. Observe aqui os policiais com as motos posicionadas. Ali são conhecidos como os Cavaleiros de Aço. E mais ao fundo, mais uma especializada, que são os policiais aqui da Rádio Patrulha. Observe, enfileirados, a Rádio Patrulha, que tem à frente o Coronel Vitor. Os policiais é também uma das equipes de elite da Polícia Militar de Sergipe. Policiais altamente treinados e preparados para qualquer situação. Observe aqui, policiais aqui do CIOI, o CIOI, que é a Companhia Independente de Operações Especiais, antigo COI, que agora tem esse uniforme de passeio do COI e tem um uniforme preto para uma ação mais detalhada e pegar, ou seja, se utilizar do elemento surpresa. Essa aqui é a roupa de passeio, pode-se dizer assim. E aqui, pessoal das COM, policiais que fazem parte do Comando Geral da Polícia Militar. Aqui o comandante do 8º Batalhão, que é essa área da Zona Norte. Hoje tem uma outra realidade com o comandante Major Moura, trazendo seus policiais, fazendo dentro do possível aquela varredura. E aqui os policiais, todos eles comandados. Ali está o Getan, está aí o comandante do CPMC, aqui o comandante do Getan, S. Júnior, que inclusive naquela ação que a Polícia Militar de Sergipe foi criticada, a Polícia Militar de Sergipe, através dos Cavaleiros de Aço, conseguiu identificar, localizar o aparelho que foi roubado em São Paulo e aqui recuperado. E aqui o CPME, que é o comandante aqui, o Coronel Arthur, ou seja, uma das especializadas também da Polícia Militar de Sergipe, e o CPMC ali, Coronel Jorge. E aqui o 01 da Polícia de Sergipe, que é o Coronel Ribeiro. Coronel, várias viaturas, várias especializadas. Do que se trata exatamente esta ação, esta operação de hoje? Boa noite. É uma ação da Polícia Militar do Estado de Sergipe, seguindo as diretrizes da Secretaria de Segurança Pública, e o objetivo é fortalecer o policiamento ostensivo aqui nessa região e evitar a prática de crimes e combater, sobretudo, o tráfico de entorpecentes. Uma ação no dia de ontem, uma parceria Getan, Rádio Patrulha e outros policiais, exemplo do batalhão aqui do 8º Batalhão, que o homem foi identificado, reagiu, voz de prisão, e ele era um dos principais suspeitos de ter participado da morte do conselheiro tutelar aqui na zona norte da capital sergipana. Como foi essa ação? Como é que o senhor sintetiza, ou seja, resume esta ação da polícia? Foi uma ação legítima, nós identificamos alguns marginais que estão envolvidos com a prática de homicídio. Na verdade, é uma disputa pelo comércio de entorpecentes aqui nessa comunidade, mas a Polícia Militar está firme. Esse indivíduo, identificado como Rodrigo, é suspeito de vários homicídios aqui na nossa região, do Japãozinho, Porto Dantas, Lamarão, e ele efetuou disparos durante uma abordagem policial que os policiais, por sua vez, reagiram à injusta agressão. Ele foi socorrido, socorrido e conduzido ao hospital com vida, mas veio a óbito. Outros estamos no encontro, no encalço dos demais comparsas desse marginal. A Polícia Militar vai estar aqui presente para garantir a segurança de toda a população. A informação que nós recebemos aqui do Cidade Alerta, da TV Atalaia, é que o senhor teve reunião com vários comandantes, na própria SSP, que não vai admitir essa briga de torcidas organizadas, nem tampouco facções ou grupos criminosos, um querendo o espaço do outro. Procede essa informação e qual vai ser, agora, de agora por diante, a atitude da polícia? A Polícia Militar vai agir de forma firme, enérgica, para combater qualquer tipo de ameaça à sociedade. Então nós estamos presentes, garantindo a segurança dos bairros, nessas localidades onde nós percebemos um aumento da criminalidade. E estamos aqui, seguindo as diretrizes da Secretaria de Segurança Pública para garantir segurança para essa população. Quantos homens estão sendo empregados nessa ação de hoje e qual a ação, qual o resumo dessa ação? Mais de 100 policiais militares que estão empregados, distribuídos em vários bairros aqui da Zona Norte de Aracaju, com o objetivo único de garantir a segurança da população de bem. Os marginais nós vamos para cima, prendê-los, colocá-los à disposição da justiça. Coronel Ribeiro, muito obrigado por atender o Cidade Alerta, TV Atalaia, e mais uma ação da polícia na zona norte da capital sergipana. Porque você já sabe, quando o fato acontece, a notícia aparece. Com imagens de Miro Ribeiro, apoio de Tênis Trindade, direto aqui do bairro Gentimana, zona norte da capital sergipana, repórter Marcos Couto. Para o Cidade Alerta, é com você, Mariana. Obrigada, Marcos, pelas informações.